Olha, o cabo tem que dar valor que é do cabo mesmo e dizer que é bom, entendeu? Sabe essa? É isso que importa, entendeu? Se é meu, presta. É pra me servir, não é pra servir ninguém, nem pra agradar ninguém, não. E eu digo mais, viu? O gravo que é seu mesmo. Diga é bom, é meu, é bom e acabou. E pronto, é desse jeito. E ninguém vai dizer que é bom, não. E quando diz, é pra querer tomar, entendeu? Ou de graça, ou seja lá o que for. O que é bom, é pensada essa. Existe os... Boa, Falcão. Mais uma do Falcão, segundo de hoje, viu? Um alô especial aí pra minha filha, minha esposa, minha mãe. Cuida, galera. Falcão na pegada, viu?